Boa noite, galera. Começando mais um vídeo aqui no canal JC Mactech. Carlos Aguiar. Dessa vez estamos com uma placa, mais uma DM84X. Essa placa veio do estado da Bahia. Veio no meu endereço, ó, via correio. Deixa eu ver aqui. Salvador, Bahia, Boca do Rio. O rapaz enviou essa placa pra gente. Eu já fiz uma inspeção visual nela. Vou mostrar pra vocês. Ó. Não tem referência nenhuma, certo? Ó. Queimou, carbonizou aqui. Aqui não tem nenhuma referência. Tem mais um BOzinho. Não tem referência do componente. Nenhuma, ó. Não tem. Por que eu tô falando isso pra vocês? Vocês vão descobrir já por que eu tô falando isso, ó. Aqui tá carbonizado, não tem nenhuma referência. Como é que eu vou saber que é esse componente? Aqui também, ó. Tá vendo? Ó. Não tem nenhuma referência de componente, ó. Por isso é a importância de você ter uma placa de reserva na sua bancada funcionando. Perfeito. É igual. Tá vendo? Aquele componente que carbonizou, ele tá aqui, ó. Aí eu consigo ver a referência dele, a numeração, que a placa são igual, ó. Eu consigo ver a numeração dele, a referência dele. O outro também, ó. Eu consigo ver a referência dele, ó. Porque tem uma placa funcionando. Galera, continuidade aqui, onde a gente parou. O celular descarregou, ó. Eu já troquei o triaquezinho, ó. Já troquei. Tava falando da referência que era. Não tava totalmente carbonizado, vocês viram aí. Eu tava acabando de concluir o que eu tava falando. Aqui também, ó. Onde tá meu dedo. Também troquei o resistor. Ele queimou, ó, eu fiz a trilha dele aqui também, que tinha quebrado. Só consegui fazer esse reparo aqui nessa placa, porque eu tenho uma em perfeito estado. Por isso que é a importância de você ter uma placa funcionando na sua bancada. Ou mínimo uma placa igual, né? Que tenha todos os componentes. Ó. DM. Ó. A importância de você ter. Porque quando chega uma placa que não foi o caso que essa chegou. Que essa daqui chegou totalmente carbonizada. O resistor aqui. E esse triaquezinho aqui, ó. Se eu não tivesse essa placa aqui, eu não ia conseguir botar essa placa para funcionar, porque como é que eu ia colocar ela para funcionar se ela carbonizou o triac, se ela carbonizou tanto o triac como o resistor SMD. Aí eu não ia conseguir arrumar essa placa, porque eu não ia saber a referência do componente. Então, por isso que a importância de você ter uma placa na sua bancada, uma placa desse modelo. Quem arruma essas placas é bom ter uma de estoque. Eu tenho uma aqui. Aí eu tenho uma aqui funcionando perfeitamente. Justamente para esse sintoma aqui. Quando chega alguma placa dessa, como foi o caso dessa, carbonizada, eu consigo ir lá, o mesmo componente, eu consigo ver a referência do componente na minha placa nova. Aqui igualzinho. Como é que você vai ver de quantos ohms é esse resistor? Ou esse triac aqui, esse triaczinho aqui? Você não vai saber se você não tiver uma placa. Se você vai conseguir arrumar se ela estiver funcionando, se não tiver carbonizado. Mas nesse caso aqui carbonizou. E como é que você ia fazer o reparo se você não tem outra placa? Por isso que eu uso outra placa. Tem uma aqui que é só para isso. Eu creio que tem mais problema nessa placa. Eu já arrumei esses dois aqui, o triaczinho e o resistor. Aqui.
Carbonizou, que tive que fazer uma trilhazinha aqui. Aqui consegui soldar no mesmo local. Não precisou fazer trilho, mas ele precisou. Agora eu vou fazer um check-up nela aqui. Vou ver se tem algum componente com defeito. Ou se vai ser obrigado a adaptar, porque ó, tá vendo? Esse tráfegozinho aqui tá muito feio. Provavelmente ele danificou também. Vou fazer uns testes nele aqui. E se tiver dado problema, infelizmente não vai ter de fazer aquela adaptação que a gente tem uns vídeos aí já no vídeo. Tem uns vídeos aí no canal fazendo essa adaptação, porque infelizmente essa peça aqui não tá como eu não consegui ainda para comprar. Se eu não tiver queimado ele, eu consigo trocar os outros componentes. Que eu tenho dizer todos quais os outros componentes. Agora essa daqui eu não tenho para repor. Então se ele queimou, eu vou ter de fazer aquela adaptação com fontezinha, beleza? Vou fazer uns testes aqui e já volto. Galerinha, dando continuidade aqui na plaquinha da DM. A plaquinha que veio da Bahia. A gente, infelizmente, tava com problema. Não teve jeito. A gente vai ter de adaptar a fonte. A gente já teve de adaptar a fonte. Ó. Fiz a adaptação. A gente já corrigiu lá o triaquezinho lá e o resistor. Beleza? Agora a gente vai fazer a ligação dela. E vamos ver se deu certo, né? E vamos fazer os testes nela aqui. Ah, para quem já é do meu canal já conhece essa ferramentinha aqui, mas eu vou tornar a falar de novo. Essa ferramenta aqui a gente desenvolveu. Vou começar por aqui. Esse daqui é esse resistor aqui simula aquela resistência quando você abre as duas portas lá do lado esquerdo. Dentro daquela resistência, dentro daquela travessa modular que fica, ela faz isso. Tem uma resistência que tem a mesma resistência ohmica desse resistor. E esse LED também acende para indicar. Então esse LED e esse resistor são um só. Esses 4 LED aqui, ó, faz a função do damper. Esses dois aqui é a lâmpada de LED. E essa chavinha aqui é o abrir e fechar da porta. Beleza? Vamos conectar aqui. Ele também tem sensor, já tem tudo dentro dele, sensor, tem tudo. E eu vou acabar de fazer o teste nele com o mate. Mas primeiro eu ligo sem o mate. Vamos ligar ele aqui. Se deu tudo certo. Vou colocar aqui para vocês verem. Consegui. Ó. Vamos ligar ele. Ó. Tá fazendo a varredura dos componentes. Vai ligar aqui, ó, ventilador e motor. Que ela não liga a resistência sem o mate, tá vendo? Ventilador e motor. Ó, acionar aqui, vai acender as duas lâmpadas e acender a lâmpada lá, ó. Ó. Abriu a porta, fechou a porta. Ó. Beleza? Agora vamos fazer com o mate. Para nós acionar, para nós fazer o acionamento de todas as cargas. Vou deixar ele aqui, ó. Deixa eu arrumar o celular. Ó, consegue ver? Beleza? Agora eu vou fazer com o mate aqui, ó. Mesma coisa lá, ó. Acendendo tudo aqui, ó. Ó. Vou fazer com o mate agora. Certo? Lê o soft certinho da placa. Vamos lá. Tá dando aí que tá sem interface, ó. Sensor de degelo 24 graus. Sensor do freeze 25. Sensor do refrigerador. Porta fechada, tá vendo? Tá vendo que a porta tá fechada. Eu vou abrir a porta. Porta aberta. Porta fechada. Porta aberta. Esse é o teste mais preciso que você, ó, tá lendo a atenção.
Esse é o teste mais preciso que tem. Ó, lá, compressor lá. Ó. Compressor, ventilador, resistência de degelo, ó. Lâmpada. Vai acender a lâmpada carga alternada e a lâmpada DC aqui. Vai acender essas duas lâmpadas de LED. Ó. Tá vendo? Ó. Esse é o teste. Dumping. Testar de novo lá. Os 4 LED. Deixa eu apagar lá, fica até mais fácil. Ó. Resistência da travessa lá. Tá vendo? Ó. Aí acende o LEDzinho, esquenta e aquece esse resistorzinho aqui, ó. Isso aí. Vou fazer de novo lá, ó. Rápido. Ó. Ó. Esse é o teste mais correto que tem. Ó. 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 É isso aí, galera. O vídeo de hoje é isso aí. Quem gostou, se de alguma forma esse vídeo ajudou vocês aí, se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe com o familiar. Quem tem essas plaquinhas aí, se quiser enviar pra gente, a gente vai deixar o WhatsApp aí na descrição do vídeo. Mais uma plaquinha salva. Infelizmente esse componente tá em falta, então a gente tá fazendo assim. Por enquanto tá dando certo, graças a Deus. Então é mais uma plaquinha salva aqui pela JC Magtech. Mais uma DM aí que vai funcionar perfeitamente. E é isso daí. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Muito obrigado, até a próxima.